Sequestrando. Sequestrou esse toque do Nick Puff ali. Complicado, né, cara? Tacou pra trás. Viu? Tacou pra trás. Esse stage também não favorece, né? Não. Deu um tapa na cara e morreu. Exatamente. A gente vai narrar a parada, a gente pode narrar ensinando alguma coisa que o NH Soul tava perguntando o que é Crouch Cancel. Exato. Então depois, quando ele for assistir o vídeo, ele vai aprender algumas coisas novas. Maneiro. Isso é importante demais. Então vamos lá. Primeiramente, Drift de Punk, a.k.a. o... Como você traduz o Drift do Jigglypuff? Drift do Jigglypuff? É, Jigglypuff. O Air Drift, você tá falando? Vou pegar. O Air Drift, o Aero Drift? Isso. Seria a quantidade que ele tem de velocidade no ar quando ele tá no ar. É o movimento aéreo, velocidade do movimento aéreo do boneco. Então, pro Aero Drift, o Jigglypuff é muito bom. É o melhor do jogo, de longe. Enquanto os bonecos dão dash dance no chão, o Jigglypuff tem dash dance no ar. Basicamente. Convenhamos que é um pouco minimovado. O Jigglypuff tende a ficar mais no ar que no chão. Sim, só que essa fase é muito importante porque ela fica, não tem volta bruma pra ela descer. Pra poder descer, descansar e recuperar o fluxo. Exatamente. Isso. O Negasol percebeu que esse golpe ia vir a voltar. Ele não esqueceu, não lembrou a verdade, não lembrou a verdade. Muito bem. Né, na frase. Isso. Depois ficou mais efeito no ar do chão. Depois do ar, cobre muito bem o espaço do ar e no chão com essa espada gigante, acertou uma pontinha. Não só com esse golpe aí, vai fazer um cachinho aqui no espaço, mas também com os aéreos. Os aéreos comem no ferro. Tem gente que diz que o ferro do ar é o melhor golpe do mundo. Tem gente que diz muita coisa. Mas o ferro do ar é de fato. Roubado, tem muitas entidades diferentes que permitem combar, permitem matar, permitem dar edguard. Claro que no caso do Jigglypuff. Opa, o Jigglypuff tá jogando pra cima, mas não tá. Jogando sequência, né? Com os pulos. Exatamente.
pular e bater é a melhor coisa que o Digimon consegue fazer. Outra coisa que o Digimon é muito bom em fazer é de guarda. Tô vendo que o NH Soul tá com um pouco de medo de ir pra fora da fase. É, você pula, aperta A no ar e é isso aí. Você encosta no cara, a chance dele morrer é alta. Tem a questão que é de guarda também, mas você também se recompensa seu adversário. Tanto do adversário assim, do boneco, das possibilidades que ele tem com os riscos do jogador. Sim, então um bom antiguado vai levar isso em consideração. Ele às vezes, por falta de prática, acaba com o golpe tremendo, que não fica mais tempo, porque todo mundo está parado. É, a gente pode ver, né, também que ele tá passando. Depois também da Last Talk Situation, o jogo foi um pouco mais. Falta, né? Ele tem com duas pessoas, agora nem tem. Ah, sim. Ele acertou esse dedo, que não foi, né? Tipo, o Digimon não deveria dar esse dedo. Opa, Digimon acertou a primeira vez. Tá, né? Exato, sim. Mid-game. A gente vê que os dois estão aprendendo, cada um de uma vez. Os dois estão tentando muito espaço do adversário, né? Ninguém tentando. Mais uma vez, Seva. É, tá. Estou empata 1x1. Caramba, hein? E aí, o que você tá achando nessa match aí do Match 10? Match tá sendo um dia de skills usado, né? Para os dois jogadores. Skills. Pelo menos jogadores. Todos esses toques que o NH Soul tirou pelo Match do Match. Mas parece que o Smash e a concentrada baixa não é muito bom. É, uma coisa que a gente percebe que nenhum dos dois players está usando foi um skill. É, a gente vê que o Marco pegou de novo a fase que ele ganhou. É, deve então ter se acordado ou jogar na mesma fase. Puta merda, pessoal. É isso. Smash Fellas 10. Vai pra ele, né? Continua. Só escolhe uma fase, né? Só escolhe uma fase. Tá tudo bem, tá tudo bem. É um match pelas 10, cara. Só tá valendo 1 ponto da Vicente Cruz. Não, da 26. É atrás da Vicente Cruz. Da 26. 26 de setembro. Famosa Vicente Cruz 2. Exatamente. Onde os lotes custam entre R$500 e R$500. Vamos! Agora o Claudio Guilherme tá aprendendo também a plataforma pra voltar, pra cobrir o espaço aéreo. Então, parabéns aos dois players. O Paulo usou a recovery baixa pra variar um pouco também, então parabéns a ele, que ao contrário da... Opa, boa recovery do Guilherme também, que por um momento pareceu que ia sofrer um abacaxi, mas... Essa fase aí também, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Em termos de LED. Essa fase aí... Essa fase em termos de LED é muito complicada. Como sempre, pra trás, o Smash não enganou, roubando corações, roubou o seu. Roubou o meu daqui. Roubou igual a Samu do robô. Ele tem um molho. Ele tem um molho, ele voltou pra fase, mas ele tá sem gol. Ele ficou sem gol, de guarda pro Paulo. E aí não deu muito certo. Pensa que é só ficar spambando, dar um tilt na LED pro mar. É. Não, tem que ter o time certinho pra pegar o adversário. Quando pensou em agarrar o mato, o mato agarrou primeiro. Que tá uma agarração, vou tipo. É. Bola pegando princesa, princesa pegando bola. Gritando dando seus soquinhos, Marco dando seus espadados. 69%. É um momento. Muito bom, é um match. Estamos no short camp, né? Nosso amigo NH Soul. A gente sabe que usar esse Climber Drum com dois bonecos. Acho que o NH Soul também pegou o Digno Pop e o Epic do Digno Drum. Palito Amarelo tá jogando do lado dele. Tá sendo bem útil. Pronto atrás, com um ponto bonito aí. Smash na cara. Mais um F-Smash. Dá um tilt, dando o Edward de novo. Dá um tilt, o F-Smash não deu certo. Dá um Smash, pegou, mas não vai ser suficiente pra matar. Tem que ser essa esperadinha aí que é crucial, né? A esperada é crucial, mas o logo atrás não foi bom pra você. Foi cobrir, né? O Paulo ali.
Sim, e o Paulo estava dando muitas reads dessa vez. Ele soube dar uma reação e tirou a história. Falando em reação, tem como reagir a esse mega kick da Jigglypuff? Não tem como, ele pode uma grande parte da stage, né? Jigglypuff é um Pokémon normal, o mega kick tem estado. E também é um Pokémon de alfada. Vai só... Existia sim, um arco, o arco é um pouco muito claro. Parece a tiara, né? É verdade. O Marco. Não, começa na sexta. Começa no X de Y Z. Não tem sexta. E quando lançou o filme, a galera até ficava assim, tipo, ah, meu Deus, qual vai ser o tipo nesse mundo? Será que é o tipo. Será que é o tipo? Um tipo LGBT. E aí descobriram que era tipo fada, que é tipo. Fairy Type. O Marco. Voltando ao nosso jogo aqui, o Marco, nosso Pokémon tipo fada. Você vê que o Lord Drop faz uma grande diferença. Jigglypuff vai segurar a LED, ele ficou parado na LED, foi um desafio. Foi agarra essa LED se você pode, meu amigo. Ele não foi, não teve time e ele não teve como retornar, tava segurando também. Olha, tacando pra cima. Olha esse Power Shield, meu amigo, meus amigos. É, gente, meu Deus. A gente tá tendo um narrador de futebol, Jigglypuff descobriu um FE, acertou 3, tentou um 4 e não foi. Rolou. Ele tinha que acertar um rest, nessa porcentagem já matava. Que isso. O F3. Olha o pitinho. É hora de dar de guarda. Meus bagos. Ele acertou um back. Ele acertou um back. O Marcos gastou um pelo muito cedo, vai morrer. Inverteu a posição, o cara era dominante, agora tá passivo. Agarrou, girou, rolou, pulou, tocou. O Machinex não matou ainda. Jigglypuff 79%. Não matou, deu grab. Que belo airdod pra dentro da fase. Drift agora, deu drift pra dentro da fase. Foi um airdod muito bom. Pra trás e... Situação de airguard, não conseguiu punir. Agora é o Paulo que tem a jogo intenso, meus amigos. Que jogo intenso. Esse DI não foi bom e mais de vez ele gastou com você, mas voltou pra vida. Opa. Tinha coisa mais importante. Vamos dar só aqui pra ele tomar. Ele tomou a cara. Que jogo é esse? Que jogo é esse? O cara tá até tomando água com tampa aqui. Ele não tá se aguentando. Tudo que ele tinha aqui. Tomou boneco. Hidratação no corpo, foi-se embora. Ele trocou o boneco pra Daisy, cara. E trocou de volta, destrocou e trocou. E agora tá um troca-troca aqui danado. Será que vai? Será que volta? Ui, ele tem a vantagem, ele pode experimentar. Essa matchup na Dreamland é uma das piores matchups desse jogo. Ele ficou sabendo que o Miguel ia chegar na hora. Ele percebeu. São 8h41 agora. Tá tendo. Eu não tenho aula amanhã. Tá tendo. Ele tem aula amanhã. Boa tarde. Tá cedo. A dieta pegando do nabo na cara, rabanete. Mas assim, depois de hoje que eu descobri que roubou com o rabanete. Tudo mudou e. Ainda mudou. É que o Paulo tá na frente. Mas ela tem cogumelo, meus amigos. Cogumelo é proteína. Cogumelo é bastante proteína. As comidas que não são com carne, ela só precisa de um pouquinho de cogumelo. E ela só precisa de dar de downs, né? Acabou de dar um downs, né? O Paulo só deu o boneco da tapa. Mas tomou o Mega Gold e ó. Depois, cara, o último é uma das piores matchups que esse jogo proporcionou. Mas nesse caso não tá sempre. É porque eles não estão jogando no jogo degenerado. Jogo degenerado, top 10 jogos. Exatamente, o Jigglypuff fica no chão. É uma pitch que dá e pro Smash. Aqui é só usar de alegria. Só o Smash. Bela 10, que só é um campeonato 10. O que vai ser, meu amigo? Que é o 10, o primeiro campeonato de Melee, que acontece com o Boteco. E o primeiro foi o Project Shield Pelas. É,
10 estrelas, 10, meus amigos. É tudo que o brasileiro conhece. Amigos? É uma sigla de Fela da Mãe. Porque todos aqui são fãs. Fela da Gaita. Agora, será que o déficit de um esporte aí que a gente pode perder cedo é irrecuperável? Eu acho que não. Ou será que nosso amigo Paulo vai lembrar do que trouxe ele até aqui? Ele vai lembrar que o baralho do avô dele não tem cartas patéticas. Só tem o indestrutível e o confiante. Cara, ele confiante nas coisas. Véi, se deu um tapa no olho, ele não vai matar. Você entende? Tá tão branco de olhos azuis do Paulo. É muito poderoso. Vocês estão preparados por mais 5 minutos e 27? 5 minutos e 27. O que é isso? 24. Indestrutível, chutão na cara. Jogo tá equilibrado, meus amigos. Meus amigos, meus amigos. Meus afelos. O cara tá corre pro lado, puto na banete, corre pro outro, puto na banete. Vou até lembrar que essa partida vale dinheiro. Vale. Quem ganha, ganhar vai pro top 3, né? E como a gente sabe, top 3 ganha uma copinha gelada, uma moto bis e um lote na Vicente Pires. Então, quem será que vai ser o campeão nessa semana? Porque a gente sabe que o Invest Pelas 10 tem que ser 10. 10. Match pelas 9, eu daria ser uma nota 9. Match pelas 4, eu daria ser uma nota 4. Agora o match pelas 10, você não vai acreditar a nota que eu dou. Eu dou nota 11, porque ele é o 11º campeonato de Smash da Ludoteca desde que voltou a pandemia. Vocês vão mostrar, oh meu Deus, o que é isso? Match Start Situation. O cara só precisa agora dormir na cara desde que voltou a pandemia, desde que a ludoteca é nesse prédio e não no outro, desde que tem campeonato feminino na ludoteca, os outros campeonatos eram PM e tem último. Ah, eu acho que teve um campeonato de guerreiro que eu joguei no meu aniversário, porque foi na ludoteca antiga. Foi na ludoteca antiga. Enfim, não, foi tão errado, meus amigos. Eu lembro daquele dia que foi PM. Você ganhou, você jogou com o Steph. Oh meu Deus, a gente pode descobrir como o Dive Guard faltando 5 minutos pra ela morrer. O que é isso, meu Brasil amado? Ele descobriu que ele pode ficar cutucando com o pezinho aéreo. E a Peach, como sempre, dando um tapão branco com os azuis. Na roda aí da rua pro Paulo. Peguei com os caras. Olha a cara dele, o cara tá energizado. E aí, cara? Vamos entrevistar o nosso amigo Paulo. Chega aqui na Commentator's Booth. O que você sente? Vamos fazer aqui um close no Paulo. O que você sente depois dessa partida acirrada? Sinto que eu ganhei. Quanto que eu ganhei? Não sei. Você ainda não sabe. Vai cobrir uma Copa. Você pode ganhar. Vai. Um lote. Você ainda pode ganhar um lote. Eu ganho uma música. Na 26. 27. Setembro. Vai dar uns 20 e poucos reais. Sabe o que é 20 e poucos também? O lugar onde fica esse lote. Então não percam os próximos capítulos. 26 de setembro. De Timba de Boa.